Esse é o som de uma empresa entrando em harmonia. A Ritmo Expansão propõe uma forma diferente de treinar equipes. Em poucas horas, as pessoas aprendem a ouvir, a responder e a agir como um único time, que trabalha numa mesma pulsação. O resultado não termina no evento, ele reverbera no comportamento e cultura da empresa. Team Tamborim, sua equipe precisa viver isso. Um método único, baseado na pulsação dos ritmos brasileiros, na sintonia que transforma a forma como os times se conectam. Converse com o nosso especialista e garanta a sua experiência para 2026.